conheci quando você passou. Ai, coisa linda. Acelerando atrás. Quase deu uma merda, mas ele tocou bem. Eu vi o Corvette saindo de lado. Ah, tá. Instagram que tá aparecendo, mas pela moral do presente. Até o chifre ficou. Então indo embora.
juntar os... Mercedes. É. Se juntar os três, dá meu Jetta. Aham. Uh-huh. Aham. Uh-huh. Uh-huh. Faltou o aerofólio, senhor. É. Igual da aquele outro carro que passou aqui. É um jaque, né? Oxe. Que esquerda, hein? Pra ter bom gosto, pra ter uma Porsche dessa, tem que ter um Honda em casa mesmo. Ainda mais cortando de giro assim. Olha só, olha.
Você viu isso? O bagulho botando pneu pra frear? Merece um replay. Merece. Ou, só quem entende sabe o valor do primeiro carro que a gente pegou nesse take. Só quem entende. Vale mais do que todos os outros, velho.